Declaro em nome de Deus abertos os trabalhos. Peço ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Alessandro Mares. Presente. Aline Cristina de Souza Úbeda. Ausente. Cláudio dos Santos da Conceição. Presente. Eduardo Alexandre de Souza. Presente. Emerson Ananias Fernandes dos Santos. Presente. José Mário Ferreira. Presente. Lincoln Petros de Castro. Presente. Marisa Aparecida de Campos. Presente. Presente. Ricardo Henrique Batista Canavês. Presente. Ronaldo da Silva Alves. Presente. Vicente de Paula Martins da Silva Filho. Presente. Ronaldo. Nove vereadores presentes, um online, número regimental para darmos início aos trabalhos. Peço ao senhor secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior. Questão de ordem, senhor presidente. Eu peço a dispensa da leitura da ata. Está em votação o pedido verbal do vereador Ronaldo. Os que tiver de acordo permaneçam como estão. Os contrários que se levante ou levante a mão. Declaro aprovado o pedido do vereador. Está em votação a ata da sessão anterior. Os que tiverem de acordo, permaneçam como estão. Os contrários, que se levantem. Declaro aprovada a ata da sessão anterior. Peço ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias constantes do expediente. Projeto de lei número 29... de 2022, promovente, Emerson Colorido, Lincoln Petros de Castro e Ricardo Henrique Batista Canavês. Autoriza o Poder Executivo a implantar no município de Barrinha o projeto Infanto-Juvenil Bombeiros do Futuro. Projeto de lei número 30, promovente, Poder Executivo Municipal. Assunto, autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder o auxílio alimentação em pecúnia aos conselheiros tutelares do município de Barrinha. Projeto de lei número 31, de 2022, promovente, Poder Executivo Municipal. Assunto, dispõe sobre a doação de combustível para abastecimento das viaturas da Polícia Militar e da Polícia Civil, o apoio administrativo e dá outras providências. Projeto de lei número 32 de 2022. Promovente, Poder Executivo Municipal. Assunto, dispõe sobre a abertura de créditos adicionais especiais suplementares e dá outras providências. Projeto de lei número 33 de 2022. Promovente, Poder Executivo Municipal. Assunto, autoriza o Executivo Municipal a alterar o artigo 1º da Lei Municipal número 2.725, de 17 de fevereiro de 2022, na forma que especifique e dá outras providências. Projeto de lei número 34 de 2022. Promovente, Lincoln Petros de Castro. Assunto, autoriza o Poder Público Municipal a implantar no município de Barrinha o projeto social Sou Capoeira. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, os vereadores que abaixo subscrevem vêm respeitosamente a presença de Vossa Excelência requerer urgência especial aos seguintes projetos de leis. Projeto de lei número 29 de 2022, projeto de lei número 30 de 2022, projeto de lei 31 de 2022, projeto de lei 32 de 2022 e número 33 de 2022, e que os mesmos sejam inclusos na pauta da ordem do dia da 7ª sessão ordinária a realizar-se no dia 9 de maio do corrente ano. Indicação número 109, de Marisa Protetora dos Animais. Solicita ao setor competente da Prefeitura que sejam feitos devidos reparos no encanamento de água da Avenida Castelo Branco. Indicação número 110, de Marisa Protetora dos Animais. Solicita que a Prefeitura realize poda das árvores e limpeza dos galhos secos ao longo da Avenida Américo Desordes com a travessa Mauro Soares na Coab Velha. Indicação número 111, Gemerson Colorido solicita que a Prefeitura avalie a possibilidade de contratar um médico ortopedista para realizar plantões aos finais de semana na Unidade Mista de Saúde. Indicação número 112, de Ricardo Coelho. Solicita que a Prefeitura intensifique a fiscalização em relação aos cavalos soltos em vias públicas. Indicação número 113, de Ricardo Coelho. Solicita que a Prefeitura realize a operação Tapa Buracos na rua Oswaldo Sagula, altura dos números 84 e 166 no Jardim Paulista. Seguem fotos em anexo. Moção número 14, Paulo Pires da Silva, conhecido carinhosamente como Paulinho, mestre de capoeira, 52 anos, casado, nascido em Sertãozinho, filho de Antônio Pires da Silva e Luísa Prudêncio da Silva, irmãos
Pedro, Zé Pires, Toninho, Lourdes, Nilde, Zilda. Pai das filhas Sofia, Maria Júlia e Maria Gabriela, as quais são bênçãos em sua vida. Capoeira, em 1982, com Garrancho, Valdeci Bispo e Luciano Bispo, realizava as aulas nos campinhos e as rodas de apresentação na praça e, em época de carnaval, se apresentavam juntamente com o Murilo, que ensaiava a banda de carnaval. Depois de um tempo de treinamento, o mestre Trovão chegou da cidade de São Paulo, melhorando muito os treinamentos. Depois de um acidente de moto, ficou muito tempo sem treinar. Logo, a academia foi passada para o Floriano e outros professores. A academia, durante muitos anos, atendia ao lado do escritório Bombonato. Depois de formação de professor, em 2014, deu início às aulas na Escola Prado. Depois das aulas passaram a ser na antiga estação em torno de um ano. Depois foi realocado para o espaço cedido pela usina Balba, ao lado do velório municipal, transferido para a quadra da Escola de Arvo Mascaro. E atualmente as aulas são realizadas na quadra da Escola Armínio Giraldi, sendo de quarta e sexta-feira, das 7 às 9 da noite, e terça e quinta aulas de boxe no mesmo horário. Pensando no bem-estar das nossas crianças, o mestre Paulinho ensina gratuitamente a todos, dando exemplo de vida a todos nós. Ainda tem muito por fazer, estão empenhados no que for necessário para acolher, cuidar, pensando sempre no bem-estar dos seus alunos, que tanto necessita de atenção e de um olhar diferenciado. Lincoln Petros de Castro. Moção número 15. O vereador que a subscreve respeitosamente na forma regimental e depois de ouvido no colégio plenário, seja consignada na ata dos trabalhos desta sessão ordinária uma moção de aplausos, congratulações ao professor de xadrez Emanuel Valentim Dias Santos e aos alunos Davi Felipe Fusato, Matheus Alves de Souza, Yuri Guter Maggio, Matheus Barroso, Maria Eduarda Meirelles Bassani, Tyson Augusto, Alexandre Lima, Heloísa Bento Jorge, Nádia Camille Alexandre Lima, Matheus Henrique Marinho, João Vitor Leite da Silva, Rafael Oliveira dos Santos, Matheus Henrique Marinho de Azevedo, Wesley Vinícius Macedo de Jesus, Pietro Arthur de Jesus. Em 1999, a Escola Siqueira teve o prazer de receber um grande professor de educação física, o Sr. Aldo Gardengue, vindo da cidade de Santos. Era um apaixonado pelo jogo de xadrez e implantou na Escola Siqueira, convencendo a diretora, a senhora Tioco, que o xadrez melhorava a autoestima dos alunos. Então ela abraçou a causa e tiveram início as atividades de xadrez dentro das aulas de educação física, com materiais e tabuleiros muitas vezes improvisados. Logo, os alunos começaram a participar de campeonatos na região e jogos escolares incentivados pelo professor Aldo. Os bons resultados vinham em forma de troféus e medalhas que a Escola Siqueira tem até hoje exposto na sua entrada, para que todos possam ver. Vários foram os voluntários que começaram a dar aula na escola com a partida do professor Aldo. O primeiro foi o Evandro Brandão, que foi ensinado e disseminando mais ainda a arte de jogar xadrez. Logo depois veio Rafael Nakamura da Silva, Rodrigo Gouveia, Renan Alves Brandão e tantos outros que fizeram o nome do xadrez de Barrinha estar sempre em primeiro lugar no pódio, nos jogos escolares, jogos da primavera, jogos regionais e jogos abertos. Recentemente, o xadrez teve mais uma conquista, agora representado pelo SEC Cauê Mariama, estando à frente do projeto o professor Emanuel Valentim Dias Santos e os alunos Davi Felipe Fusato, Matheus Alves de Souza, Yuri Guter Maggio, Matheus Barroso, Maria Eduarda, Meirelles Bassani, Tyson Augusto, Alexandre Lima, Heloísa Bento Jorge, Nádia Camille Alexandre, Matheus Henrique Marinho, João Vitor Leite da Silva, Rafael Oliveira dos Santos, Matheus Henrique Marinho de Azevedo, Wesley Vinícius Macedo de Jesus e Pietro Arthur de Jesus, representando a cidade de Barrinha e ganhando várias medalhas nas competições. Lincoln Petros de Castro. Moção número 16. Rosimeire Aparecida de Abreu Santos, mais conhecido como Rose do Bar. Nasceu na cidade de Matão, no dia 4 de setembro de 1966. Mudou-se para a fazenda Santa Rita, em Barrinha, em 1978, quando tinha apenas 12 anos. Possui o segundo grau completo. Desde 30 de janeiro de 99, é casada com o senhor Milton José dos Santos, que trabalha no departamento automotivo da usina São Francisco. São pais de Igor Aparecida de Abreu Santos, formado em jornalismo. Fundou o Bar Bahia em 1982, Avenida Presidente Vargas, número 856, e desde então, 40 anos depois, nos prestigia com sua alegria e coração generoso. Contribui frequentemente com o Hospital do Câncer de Barretos. E mesmo com todas as dificuldades que a pandemia trouxe, manteve-se firme no nosso comércio, provando-nos que quando nos dedicamos com carinho e profissionalismo, os desafios só servem para nos fortalecer. Do enfermeiro. Moção número 17. Sueli Batiston. Nasceu na cidade de Pradópolis, no dia 27 de junho de 52. Mudou-se para Barrinha em 1954. Possui o primeiro grau incompleto, divorciada e mãe de três filhos.
Viviane de Cássia Constantini, Carla Constantini Fagundes e Luiz Carlos Constantini Filho. E avós de 4 netos, Heloísa, Eduardo, Sérgio Henrique e Luiz Carlos Neto. Trabalha no comércio de nossa cidade desde os 17 anos de idade. Iniciou com o Bar da Rodoviária, em seguida montou um bar na Avenida Presidente Vargas, onde hoje é o Bar da Rose. Após 10 anos, esse endereço mudou-se para onde hoje é o Abacaxi Lanches, na Avenida Doutor Gumercindo do Veludo. Lá ficou por cerca de 5 anos. Posteriormente, mudou-se para um novo local em frente à Igreja Matriz, conhecido por Barzinho, e lá ficou por mais ou menos 10 anos. Atualmente, continua na mesma rua, mas em outro prédio, conhecido como Bar do Tião, na Praça Antônio Prado, número 77. O momento mais difícil da sua trajetória no comércio da nossa cidade foi quando teve que desocupar o Bar da Rodoviária e teve que começar do zero novamente. E hoje, 53 anos depois, com muita luta, dedicação, determinação e força, é motivo de inspiração e orgulho para todos nós. Do enfermeiro. Moção número 18. Trajetória de um milagre. Flauto Nogueira Silva, conhecido carinhosamente como Nogueira, é escritor, tem 30 anos de idade, solteiro, nascido na cidade de Pontal, filho de Gilberto Nogueira da Silva e Aleuda Alves Brito da Silva. A história de sobrevivência do cidadão pontalense Flauto Nogueira da Silva, vítima de mielomeningocele, uma doença congênita em que a medula espinhal não se desenvolve adequadamente, contrariou todos os prognósticos de que não sobreviveria muito tempo. Hoje, com 30 anos, Plauto conta em seu livro toda a trajetória de quem praticamente alternou os dias da infância entre sua casa e os hospitais. Além da doença congênita, ele também teve paralisia infantil. Seus relatos em Trajetória de um Milagre revelam detalhes das 44 cirurgias a que foi submetido, a morte do pai quando tinha apenas 6 anos de idade e o reencontro da paz interior com a religião. Uma história envolvente e emocionante. Plauto Nogueira da Silva também sonha em estudar direito. Agradece a Deus por sua infinita misericórdia, nos dando saúde, sabedoria, força e fé. Agradece também ao presidente da Câmara, Lincoln Petros de Castro, pela oportunidade e confiança e ao secretário da Saúde, o senhor Marcos Bezan. Agradece ainda a Deus pela vida e a amizade de todos vocês. Ofício número 122, a empresa de ônibus Viação Rápido do Oeste. Os cuidados do senhor Sidney Inácio de Moura. Assunto, solicitação de um carro extra para a linha Ribeirão Preto Bebedouro e com entrada na cidade de Barrinha, o carro que faz a linha de volta no horário das 12h30. Senhor gerente, ao cumprimentá-lo cordialmente, venho pelo expediente solicitar a vossa senhoria a possibilidade de adicionar um carro extra na linha Ribeirão Preto Bebedouro, pela qual passa pela cidade de Barrinha no horário em torno das 6h30 e que entre na cidade o que volta no horário das 12h30. Justificamos que é de extrema importância a necessidade de solicitação deste carro devido à superlotação que se encontra nessa linha nesse período, pelo fato de já passar na cidade lotado e que ainda embarcam mais pessoas, inclusive estudantes para estudar na cidade de Jaboticabal, seria imprescindível a adição de um carro extra para atender a todos os usuários deste serviço de transporte neste momento e que a linha da volta das 12h30 entre na cidade, realizando parada nos principais pontos de ônibus. Pelas razões ora expostas e certo de contar com a devida atenção de Vossa Senhoria, agradeço antecipadamente, reiterando os protestos de elevada estima e distinta consideração, atenciosamente, Aline Cristina, vereadora. Excelentíssimo senhor José Marcos Martins, ofício número 133. Assunto, solicitação de contratação de médico especialista em ortopedia. Senhor prefeito, cumprimentando cordialmente pelos relevantes serviços prestados, venho em razão deste interesse público solicitar a Vossa Excelência que avalie a possibilidade de contratar um médico ortopedista para realizar plantões aos finais de semana na unidade mista. Ouvindo os anseios da população, o presente ofício visa atender às necessidades das famílias deste município, em especial daqueles que trabalham durante toda a semana e necessitam de um atendimento com um profissional especializado, onde a maioria das vezes são atendidos por um clínico geral e não por um especialista em traumas. Cabe ainda ressaltar que, quando ocorrem acidentes com fraturas, os munícipes têm que se deslocar até os municípios vizinhos e muitas vezes precisam aguardar durante horas até dias esperando surgir uma vaga, tornando relevante a presença deste profissional para atender a demanda no nosso município. Na confiança de que Vossa Excelência dará a devida atenção ao exposto, antecipadamente agradeço. Atenciosamente, Emerson Ananias Fernandes dos Santos, vereador. Está em discussão e votação única a moção de congratulação 14/2022, de autoria do vereador Lincoln Petros de Castro. Em votação, os que tiverem de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos.
Declaro aprovado a moção. A gente vai colocar o voto da Marisa. Sim, a moção. Declaro aprovado a moção. Está em discussão e votação única a moção de congratulação 15/2022, de autoria do vereador Lincoln Petros de Castro. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, a moção. Declaro aprovado a moção. Está em discussão e votação única a moção de congratulação 16/2022, de autoria do vereador Eduardo Alexandre de Souza. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, a moção. Declaro aprovada a moção. Está em discussão e votação única a moção de congratulação 17/2022, de autoria do vereador Eduardo Alexandre de Souza. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, a moção. Declaro aprovada a moção. Está em discussão e votação única a moção de congratulação 18/2022, de autoria do vereador Lincoln Petros de Castro. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, a moção. Declaro aprovada a moção. Esgotada a pauta do expediente, passamos agora à ordem do dia. Está em discussão e votação única o requerimento de urgência aos projetos de leis 29/2022, 30/2022, 31/2022, 32/2022, 33/2022 e 34/2022. Em votação nominal. Alessandro Mares. Sim. Aline Cristina de Souza Úbeda, ausente. Cláudio dos Santos da Conceição. Sim. Eduardo Alexandre de Souza. Sim. Emerson Ananias Fernandes dos Santos. Sim. José Mário Ferreira. Sim. Marisa Aparecida de Campos. Sim. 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 Ricardo Henrique Batista Canaves. Sim. Ronaldo da Silva Alves. Sim. Vicente de Paula Martins da Silva Filho, sim. Declaro aprovado o requerimento. Está em discussão o projeto de lei 27/2022. Cria, no âmbito do município de Barrinha, o programa de conscientização para a limpeza urbana, Barrinha Cidade Limpa, nas escolas do ensino fundamental e ensino médio pública e privada, e dá outras providências. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante a mão. Sim. Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto 29/2022,
autoriza o Poder Executivo a implementar no município de Barrinha o projeto Infanto-Juvenil Bombeiros do Futuro. Posso discutir o projeto, presidente? Concedido. Boa noite a todos. Boa noite que se encontram todos nessas casas de leis aqui. É um prazer muito grande receber a nossa população para acompanhar um pouco do nosso trabalho. Boa noite a todos que nos assistem pela rede social, pelo Facebook, YouTube. Sejam todos bem-vindos. Esse projeto de lei número 29, de 2022, é Infanto Juvenil Bombeiros do Futuro. O que quer dizer esse projeto? Peço apoio aos novos vereadores para que juntos a gente aprove esse projeto. É um projeto onde vai ensinar nossas crianças a como lidar com situações dentro das nossas residências, dentro das escolas. É um projeto onde vai tirar nossas crianças das ruas, ensinando o bem maior da vida e de como ser uma pessoa digna e decente no futuro. Então, é um projeto muito importante, que vai fazer a diferença para nossas crianças, para lapidar nossas crianças e jovens a serem uns bons cidadãos, baseando-se na justiça, na honestidade e no princípio da ética. Uma boa noite a todos e espero aos novos vereadores que aceitem esse pedido. Abraço. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante a mão. Sim. Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto 30/2022. Autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder o auxílio alimentação em pecúnia aos conselheiros tutelares do município de Barrinha. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, a moção de... Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto de lei 31/2022. Dispõe sobre a doação de combustível para o abastecimento das viaturas de Polícia Militar e da Polícia Civil, o apoio administrativo e da outras providências. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim. Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto de lei 32/2022, dispõe sobre a abertura de créditos adicionais, especiais, suplementares e dá outras providências. Gostaria de ressaltar aqui que esse projeto de abertura de créditos, esse valor de R$ 252.032, que é para obras e instalações de serviço municipal, ele é para realização de uma praça com playground, com academia, com várias coisas lá no CDHU novo. Esse daí é o investimento da prefeitura e a deputada delegada Graciela, do PL, mandou uma emenda impositiva no valor de R$ 180 mil. Reais. E juntando esses dois valores, que é para... a realização aí dessa praça lá no CDHU novo. Em votação. Nominal. Alessandro Mares. Sim. Aline Cristina de Souza Úbeda, ausente.
Cláudio dos Santos da Conceição. Sim. Eduardo Alexandre de Souza. Sim. Emerson Anias Fernandes dos Santos. Sim. José Mário Ferreira. Sim. Marisa Aparecida de Campos. Sim. Ricardo Henrique Batista Canavês. Sim. Ronaldo da Silva Alves. Sim. Vicente de Paula Martins da Silva Filho. Sim. Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto de lei 33/2022. Autoriza o Executivo Municipal a alterar o artigo 1 da Lei Municipal 2.725, de 17 de fevereiro de 2022, na forma que especifica e dá outras providências. Em votação, os que tiverem de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante as mãos. Sim, ao projeto. Declaro aprovado o projeto. Está em discussão o projeto de lei 34/2022. Autoriza o Poder Público Municipal a implantar no município de Barrinha o projeto social Sou Capoeira. Pessoal, esse aí é um projeto relacionado à capoeira. É um projeto de minha autoria, que eu peço apoio da nossa Câmara Municipal. É um projeto para valorizar o pessoal da capoeira, valorizar aí, as nossas crianças. Também parabenizando aí o Paulinho, o Floriano, que eles tiram do tempo deles para dar aula para essas crianças gratuitamente. Então, esse é um projeto aí para a gente valorizar e fortalecer a capoeira em Barrinha. Conto com o apoio dos nobres pares. Em votação, os que tiver de acordo permaneçam como estão, os contrários que se levante ou levante a mão. Sim, ao projeto. Declaro aprovado o projeto. Esgotada a pauta da ordem do dia, concedo a palavra aos nobres vereadores. Peço a palavra, presidente. Concedido. Hoje eu enviei um ofício direcionado ao prefeito, ao nosso secretário de saúde, para que vê a possibilidade de contratar um médico especialista, um ortopedista, para atender nos finais de semana. A gente sabe que as demandas na parte de ortopedia em nossa cidade é muito grande, a gente recebe muitos pedidos de ortopedia, de consultas. Infelizmente, a nossa população está tendo que aguardar. Seria muito importante esse médico ortopedista atender nos finais de semana na unidade mista de saúde para aqueles pais, aquelas mães que trabalham no meio de semana, podendo estar passando pelo médico especialista em ortopedias aos finais de semana. Então, eu peço ao nosso prefeito José Marcos, ao nosso secretário de saúde, Marcos Bezan, que analise com carinho essa possibilidade de colocar um médico ortopedia para atender a nossa população aos finais de semana. E vai fazer a diferença para a nossa população. Quero parabenizar aqui o nobre vereador Eduardo Lincoln Petros pela moção de hoje. Parabéns, viu? A professora Neuza do SEC, professora, parabéns pelo trabalho desenvolvido pelas nossas crianças, pelos nossos jovens ali no SEC, e faz a diferença. Parabenizar a todos os alunos do xadrez também, ao professor Emanuel, tá? Que está fazendo um excelente trabalho aí para nossas crianças, evoluindo a nossas mentes das nossas crianças. E demais aos professores ali que estão realizando um grande trabalho ali no SEC. Parabéns a todos. Quero parabenizar nosso vereador Lincoln Petros pela moção do nosso amigo Plauto Nogueira, nosso amigo de Pontal. Parabéns, viu, Plauto? Pessoa guerreira, de fé, lutas, vitórias e batalhas, meu amigo. Só Deus para te abençoar, e a gente acompanha um pouco da sua luta aí nas redes sociais.
tem meu respeito e admiração, meu querido. Deus te abençoe. É, a moção de reconhecimento ao nosso parceiro, nosso amigo, Paulinho da Capoeira. Paulinho, forte abraço, nego. Tamo junto sempre. Parabéns pelo trabalho que você e o Floriano desenvolvem aí. Não de hoje, né? De muitos anos aí a gente acompanha a sua trajetória, a sua luta. Só temos que agradecer a vocês aí, o Edson, né? Que sempre está aí na batalha com vocês. E todos que compõem esse lindo trabalho de vocês aí em prol das nossas crianças. Deus te abençoe a toda a família capoeira aí. Tem meu respeito e admiração, meu parceiro. É, a Rose do Bar, tá? Parabéns, viu, Rose? Merecido mesmo essa moção. E que Deus possa te abençoar cada vez mais, você e sua linda família. A Sueli Batiston, parabéns também. É, merece, pessoa de lutas, batalhas aí. E Deus abençoe a todos vocês aí. E que Deus possa abençoar a vida de vocês cada dia mais. É, uma excelente noite e um beijo no coração de vocês. Abraço, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, pessoal. É com enorme prazer e satisfação que estou aqui hoje nessa Casa de Leis, com esse público incrível, desde criança e aluno da capoeira, pessoal do xadrez. É com uma enorme satisfação que a gente vê essa casa lotada. Gostaria aqui de falar alguns pontos. É, um deles, graças à nossa deputada, delegada Graciela do PL, que mandou uma emenda de R$180 mil, a gente vai conseguir construir uma praça no CDHU novo, naquela rotatória, que vai ter brinquedos para as crianças, vai ter atividades, vai ser uma praça bem iluminada. E com certeza vai somar muito para quem mora ali naquele bairro e em outros bairros próximos. Meu muito obrigado à nossa deputada, que sempre vem fazendo aí pela nossa cidade de Barrinha. Gostaria aqui de parabenizar e agradecer o pessoal do xadrez. É, na minha campanha política, eu tinha um projeto junto com o Evandro Brandão, com a Maria Brandão, que era resgatar o xadrez na nossa cidade. O xadrez sempre foi evidência no município de Barrinha, sempre tivemos, né, campeões com muitos troféus, medalhas, só que isso tinha se perdido ao longo dos anos. E graças aí o Evandro, a Neuzinha, o nosso... prodígio aí, o Emanuel, estamos voltando e recuperando esse tempo perdido. Então, gostaria muito de agradecer todo o empenho e dedicação de todos os professores, né, de xadrez do SEC, em nome do Emanuel. Essa moção é para todos vocês e agradecer a nossa Neuzinha, que está ali no SEC todo dia, apoiando e ajudando o nosso xadrez e todos os outros esportes aí para a criançada. Também gostaria de falar um pouquinho sobre o Plauto. Eu já a conhecia pelo Facebook, sabia da sua história, da sua trajetória, e depois que eu fui eleito vereador, a gente conversa aí constantemente. E é muito merecido uma homenagem para você, meu amigo, porque você é um sinônimo de esperança, você é um sinônimo de fé, que quem quer seus objetivos sempre vai conseguir conquistar, independente das adversidades da vida, né? Você já fez aí mais de 44 cirurgias, teve à beira da morte, mas se recuperou, e está aí dando um exemplo de vida para nós todos. Parabéns e continue com essa garra, que isso daí motiva muito as pessoas, viu? Também gostaria de falar aqui do Paulinho da Capoeira, do Floriano. O Paulinho é um parceiro aí,
sempre esteve junto comigo na campanha política. Ele falou assim: ô Lincoln, vamos fazer uma associação da capoeira, vamos fazer esse projeto para a meninada. E ele, aí junto com os demais professores, estão empenhados. Ele tira todo dia da semana para dar aula para a criançada. Ele dá aula gratuita, né, sem receber nada. Ele está aí com vários alunos, chega a quase 150 alunos. E cada de segunda, quarta e sexta é capoeira, terça e quinta tem boxe. E ele está ensinando aí os alunos, não para ser... Falar assim, esses alunos vão ser um campeão de capoeira. Não, ele cobra dos alunos respeito com as pessoas, ele cobra dos alunos que seja um ser humano bom. Ele exige que os alunos tirem notas boas nas provas para poder treinar. Então, Paulinho, parabéns aí você, toda a equipe da capoeira, o Floriano, o Edson, que está aí há muito tempo... Parabéns por todo esse trabalho aí para nossas crianças, viu? Também não poderia deixar aqui de falar da Sueli e da Rose. Desde que comecei a sair em Barrinha na adolescência, sempre tive amizade com vocês. É uma linda homenagem que nosso amigo, o Eduardo, fez e muito merecido. Boa noite a todos e muito obrigado, viu? Boa noite a todos os presentes, aos nobres pares. Hoje, em especial, fico muito contente com o que está acontecendo aqui, que se vocês pararem para pensar, muitos projetos voltados para as crianças da nossa cidade, que realmente é o futuro, né? E a gente tem que parabenizar o trabalho que a Neuza vem fazendo no SEC, né? Parabéns, Lincoln, por trazer o xadrez de volta aqui à nossa cidade. Paulinho, não tenho o que falar, cara. Seu projeto de anos aí, colocando essas crianças aí na prática do esporte, na educação. E já no ano passado a gente também colocou um projeto de lei aqui de minha autoria para estar trazendo de volta as gincanas, as competições interclasses, né, que na nossa época era muito divertido, incentivava as crianças também, aproximava crianças, alunos e professores, para ter essa prática de esporte, né, convivência como equipe. Então, são projetos, né, como o Bombeiro Juvenil, que pensam em nossas crianças e garantem um futuro melhor para a nossa cidade. Então, hoje eu fico muito contente com o que está acontecendo aqui. E agradecer e parabenizar os homenageados, né, por aceitar essa singela homenagem, por estar aqui na nossa Casa de Leis. O Paulinho, como eu já falei, parabéns, Paulinho, mais uma vez, viu? Pode contar com a gente, viu, Lincoln? Parabéns pela moção ao Paulinho. Ao pessoal do xadrez, Emanuel, só elogio, cara. Os pais dos alunos, pelo seu trabalho, continue, tá, nesse caminho que você vai colher bons frutos com essa garotada aí da nossa cidade. Tá? Plauto, eu acho que não precisa falar, já foram ditas todas as palavras a seu respeito. É um exemplo para todos nós, né, como dizem, de fé e de superação, cara. Só peço a Deus que continue te abençoando, meu amigo, de coração, parabéns, de verdade, viu? E agora as moções que é de minha, né, autoria, a Rose do Bar, que eu acho que, não sei o que falar, Rose, porque é amiga de tantos anos, né, e o objetivo aqui é mostrar as pessoas que acreditaram na nossa cidade, né, investiram no comércio, e como diz aqui nas leituras, há mais de 30 anos tem o bar. E o Lincoln disse também, viu, Lincoln, faz parte da minha infância. Acho que todos conhecem o Bar da Rose. Então, parabéns, viu, Rose, pelo seu trabalho e ter acreditado no comércio da nossa cidade. E digo as mesmas palavras da Sueli. Sueli, obrigado, viu?
pela amizade, por ter ido na minha casa, visitar a minha irmã, sempre estar perguntando. São pessoas do bem. E a minha intenção aqui é realmente mostrar à nossa cidade que quem acredita, quem faz o bom trabalho, colhe os frutos. Há tantos anos com esse bar aqui, conhecido por todos também, uma família do bem, que eu admiro muito, tenho muito carinho por vocês, e só torço para que tudo dê certo. Fico grato pela senhora ter aceitado a minha homenagem, e fico grato por ter aceitado a homenagem, Rose. Que Deus abençoe vocês, pessoal. E querendo falar mais um pouquinho, desculpa até demorar um pouquinho do tempo de vocês, sobre o projeto de lei da enfermagem, que foi votado agora dia 4 no plenário, e graças a Deus esse reconhecimento foi feito por parte dos deputados. O nosso projeto de lei foi aprovado, a enfermagem agora tem o piso salarial, e depois dessa pandemia, eu acho mais do que justo esse reconhecimento. Perdemos amigos, perdemos profissionais, perdemos familiares, e a enfermagem é sempre presente nessa luta. E graças a Deus, deu tudo certo, e agora eu, como representante da enfermagem aqui em nossa cidade, vou estar lutando para que isso aconteça aqui. Pessoal, um grande abraço a todos os amigos e amigas da enfermagem. Essa vitória é de todos nós. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Ó, bicho tá alto, hein? Chamar primeiro o pessoal da capoeira, que tá com a criançada aí, pra vir aqui, junto com o Paulinho, Floriano, o pessoal receber essa homenagem. Ó, pessoal da capoeira, vem aqui no recinto, no plenário. Rapaz, coisa mais bonita essa criançada aqui, viu, Paulinho?
faltando gente? Quem aqui é? Vamos tampar ele, vem pra cá. É aqui, chega aí, junta aí todo mundo, ó. Junta aí. É, junta aí. Olha lá, molecada, olha pra tia. Isso não é outra coisa, né? Se tiver gente vendo, é. Olha aí aqui, todos olhando aqui, tô rindo. Um tá fazendo chifrinho pro outro ali, ó. Faz chifrinho não, gente. Paulinho, essa daí é a minha homenagem a você e todos os outros da capoeira aí, Floriano, Toninho. Oh, vocês são demais, vocês fazem a diferença para essa criançada e saiba que vocês podem contar sempre comigo. Eu gosto muito da capoeira, desde pequeno eu participava, meu irmão participou e é uma enorme satisfação poder fazer parte desse time, tá bom? Muito obrigado a vocês. Boa noite a todos. Eu agradeço muito esse projeto aí que o Lincoln fez para ajudar a gente, porque não é fácil cuidar da molecada, e sem ajuda ainda é pior ainda. Eu, sempre que um aluno vai bem, eu mesmo vou lá na costureira, mando fazer a roupa, dou para um, dou para outro, do jeito que eu posso, para incentivar. Isso durante anos. E é difícil a gente tirar o dinheiro que a gente tem para fazer isso, para ajudar a molecada. Mas para incentivar, como a gente gosta, eu sempre faço o que eu posso. Toda sexta, a gente faz uma roda em frente ao teatro, aí eu levo a molecada. Eu mesmo vou lá, compro guaraná, mando fazer salgadinho, pago com meu dinheiro, sirvo a molecada. Quando não der, eu compro só o guaraná. E é difícil fazer isso. Assim como é difícil também educar essa molecada, porque para disciplinar um, não é fácil. Disciplinar 30, 40, 50, é difícil. Gostaria de convidar vocês um dia para estar assistindo uma aula, para ver como que é. Porque, para mim, é muito gratificante o que eu faço, porque eu faço com muito amor, eu gosto do que eu faço. Eu faço isso desde os meus 11 anos. A gente começou aí criança, igual eles, né? O mestre Trovão ajudou muita gente. Eu comecei com o Garrancho, os irmãos do Edson aqui, o Luciano, o Valdeci. São pessoas que começou a me ensinar desde criança, igual eles aí. Eu sempre segui fazendo isso. Eles faziam comigo e eu continuei. Infelizmente, hoje alguns não estão aqui porque trabalho não deu. Faltou algumas crianças também. E eu acho que vai ajudar muito o que vocês estão fazendo aqui, a gente. Viu, Lincoln? Viu? Então, vai ajudar muito. Porque olha o tanto de criança que tem aqui. E tem mais ainda que não puderam vir. Então, eu acho que não só eu tenho a ganhar. Acho que todo mundo. E eles são o futuro, né? Daqui ainda pode sair um vereador, um prefeito, um presidente, né? E também, eu já perdi muitos alunos que faziam capoeira, que começou pequenininho comigo, de repente some da capoeira, quando vai ver, está vendendo droga, está usando, aí desvia da gente. E sempre que a gente pode também, a mãe liga, ó, ele está brigando na escola, está brigando em casa, a gente ajuda com isso também. É só a gente saber aqui a dificuldade que cada um tem aqui, ó. A gente sabe todas. Não é fácil também, às vezes o que leva a criança às drogas, às vezes o pai não sabe, mas a gente sabe. E a gente procura ajudar, fazer o melhor, né? Mas a gente sempre acaba perdendo um ou outro. A gente tem vários meninos aí que fez capoeira com a gente, que hoje está nas drogas aí, ó. Mas a gente sempre está ali também. A gente não desiste de ninguém. A gente está sempre tentando chamar de volta para a capoeira. Porque ali a gente pode trabalhar, conversar. Às vezes chega algum menino aí que está doente, às vezes não tem um remédio, não tem uma coisa, né? Faz uma vaquinha, ajuda. A gente faz muita coisa.
É que a gente não divulga, não sai falando para os outros. E com isso, a gente cresce numa família aqui, ó. Todos aqui, ó, começaram pequeno. Hoje estão aí, ó. Tem mais ainda que não puderam vir. Então não é um trabalho fácil. Eu agradeço muito, muito obrigado, tá? Acho que vai ajudar muito o nosso trabalho. E a gente vai procurar melhorar mais. Você vê, ó. Um tem uniforme, outro não tem, porque é difícil também, sabe? Mas aí, com uma ajuda, a gente vai melhorar muito o projeto. Tá? Fico, meu, muito obrigado a todos, muito obrigado aos vereadores. Tá? Parabéns, viu? Tirar uma ali no meio dessa mulher. Gostaria agora de chamar nosso amigo Plauto para estar aqui no plenário. Ô Plauto, essa homenagem aqui, como eu falei ali na tribuna, é uma homenagem de coração por todo o seu empenho e dedicação. E você está mostrando para nós que a vida vale a pena, que tudo, a gente precisa lutar cada dia. Por mais adversas que sejam as situações, a gente tem que encarar e vencer na vida. Meu amigo, você é um vencedor, viu? Que Deus te abençoe. Tá com a palavra aí, meu irmão. Boa noite a todos, me chamo Plauto, quero dizer que é um prazer estar aqui pela primeira vez, quero parabenizar vocês aí por essa cidade, gostei de vir aqui, vim aqui hoje de manhã e precisei em Pontal, aí cheguei aqui à noite e quero só agradecer vocês aí pela acessibilidade, sou um dos representantes da pessoa com deficiência ali na cidade de Pontal e eu peço, né, por onde eu passo, que lutem por essa classe, lutem por todos,
mas também para essa classe, porque eu, com 14 anos de idade, eu coloquei na minha cabeça que eu ia lutar por essa classe, e desde 2014 também estamos aí, tive outras oportunidades, mas não era o tempo, e desde 2014 estou numa luta incansavelmente, lutando por essa questão de acessibilidade, não só em Pontal, mas em todas as cidades, porque eu não vivo só em Pontal, eu vou em todas as cidades. Então, por onde que eu passo, eu peço que, primeiramente a Deus, depois a minha mãe, eu quero agradecer a minha mãe também, por estar sempre me apoiando, sempre me ajudando, e pedir também a todos que colaborem, não critique, mas também colabore, manda o que estiver acontecendo aqui na cidade, que eu creio que esses vereadores aqui vão lutar por vocês, porque já fiquei sabendo ali que já tem professores na escola na questão da pessoa com deficiência, é isso que eu estou lutando também incansavelmente, para que possamos, né, as nossas crianças, seja com deficiência, seja sem deficiência, podemos aprender, mas dessas pessoas precisam, né, porque ela tem um grau, infelizmente, de uma deficiência de aprender certas coisas. Então, eu peço que lutem por essa classe, que lutem por essas pessoas, e é esse o meu pedido, eu quero agradecer. Obrigado, Lincoln, obrigado, Emerson, Deus abençoe a cada um dos vereadores, e é essa minhas palavras. E eu não poderia deixar de falar, porque é uma coisa que eu luto, eu acredito, e é uma coisa que eu sempre falo, vou bater no pé, mas sempre educado, sempre pedindo com educação, porque eu sei que assim nós vamos alcançar nossos objetivos. Pessoal, agora quero convidar aqui no plenário o pessoal do xadrez, Emanuel, o Evandro, o Brandão, vem para cá, Neuzinha. Quero que todos do xadrez venham aqui para receber essa homenagem. Vamos colocar as medalhas, mostrar as medalhas. Dá risada.
o Evandro, Neuzinha, quem mais aqui é professor? Só você, né, Manuel? É um enorme prazer e satisfação, como eu falei ali na tribuna, o projeto do xadrez era um projeto meu de campanha, resgatar esse esporte tão importante aí para a nossa cidade. Gostaria aqui, essa moção, de entregar ela na mão do nosso professor Emanuel, um talento nato da nossa cidade, que vem representando aí o xadrez, ensinando essa meninada, que a meninada também está ganhando títulos e troféus. Então, parabéns a todos e que Deus abençoe, viu? Parabéns, viu? Agora complicou. Uma boa noite a todos. Falar um pouco, né, sobre o xadrez, né, o que influenciou na minha vida, né? O Evandro sabe, né, como que influenciou. O xadrez, como todos os esportes, né, nós não dá aula só de xadrez, sim desenvolvimento humano. Porque o esporte faz na vida de uma criança, pessoalmente, o xadrez desenvolve a parte cognitiva, né? Trabalha também a autonomia da criança, trabalha a tomada de decisões. Tá? Então, principalmente hoje em dia, né, é muito importante para as crianças. Tá? Principalmente agora na era da tecnologia, a criança tem que aprender a lidar. Né? Porque muito fica no Facebook, né, muito tempo. Hoje o xadrez é uma ferramenta tecnológica. Né? Somente agora na pandemia o xadrez cresceu muito. Né? Então, até daqui a um tempo, provavelmente vai ser obrigatório até nas escolas, né? Já tem algumas leis, já, né? Já vem a importância do xadrez para as crianças. Né? Mesmo sendo um esporte físico, um esporte mental, que aumenta, trabalha, lida com decisões, né? Lida com, aprende com a derrota, né? Com a vitória, aprende a respeitar o próximo. E quando você vence, você tem que aprender a respeitar o próximo. Na derrota, tem que saber perder também. Então, o xadrez trabalha isso. No futuro, saber lidar com as frustrações. Né? Então, o esporte é muito importante para as crianças, principalmente como foi para mim também. Né? Então, obrigado a todos. Pessoal, boa noite. Quero comentar um pouquinho sobre o começo do xadrez, aí, há mais de 20 anos atrás, que foi com o professor Aldo Gardengue, que era um incentivador. Eu lembro que ele andava com um tabuleirinho de um lado assim, um livro do outro. Ninguém pegava esse livro. Eu peguei esse livro um dia, comecei a estudar xadrez, modificou a minha vida. E eu tinha estrutura familiar, né? Só que eu percebi que as outras crianças, os outros amigos, não tinham a mesma estrutura, né? Eu ganhei computador, ganhei livro, e as outras crianças não tinham essa possibilidade. Comecei a ajudar o Aldo, né, com trabalho voluntário, ensinando as crianças o valor do xadrez, né? Que é respeitar o próximo, né? Aprender sobre o valor, a importância do adversário. Ele não é o inimigo, assim como na política, como na vida, né? Que nós fazemos adversários ao longo da vida, e esses adversários nos fazem crescer, porque a gente aprende com os erros. E o xadrez é assim, desenvolve mais de 17 habilidades no campo humano, por isso que a gente, né, o Emanuel citou, que a gente usa como uma ferramenta pedagógica, porque tem aquela negociação com o aluno, né? Se você não tiver nota, se você não tiver presença, você não viaja, você não vai, né, como a gente foi muito já para campeonatos, na praia, né? Então, assim, eu, por exemplo, junto com o Emanuel, a gente conheceu a praia, né? Muitas vezes através do xadrez, né? Então, as crianças se esforçavam para melhorar, para poder viajar. E, infelizmente, foi interrompido esse processo de xadrez. Graças ao meu amigo Lincoln, aí a gente conseguiu resgatar, está fazendo um trabalho de formiguinha. Não, vocês também estão ajudando bastante aí, graças a Deus. É que a gente fica nervoso aqui, cara. Todo mundo chique, é de terno. E, não, é difícil mesmo. Eu mesmo fui um que a política atrapalhou bastante. Podia ter ido muito longe com xadrez,
mas eu resolvi sacrificar isso para ser voluntário. Né? Eu sei que tem muita gente que me critica por aí, mas fica o recado, tira a bunda da cadeira, vai fazer alguma coisa de importante para a cidade primeiro e depois vem conversar comigo, beleza? É isso, pessoal, obrigado. Tem mais quase 200 alunos, viu, Lincoln? Quase 200? É. É isso, né, Manoel? Mais ou menos? Olha, todo mundo pra lá, ó. Aqui? Aqui? Aê, parabéns, viu? Obrigado. Pessoal, muito obrigado, parabéns a todos, parabéns aos pais aí que estão presentes, que estão acompanhando a trajetória aí dos seus filhos no xadrez. Muito obrigado a vocês, viu? Sueli? Alô? Tá bom? Alô, som? Pode vir a família da Sueli também, por favor? Sueli, o que eu posso falar, né? Já falei um pouquinho ali, mas é agradecimento porque a amizade não se compra, né? Se conquista e é para a vida toda. E o que eu estou fazendo aqui, Sueli, com você, com os outros comerciantes da cidade, é simplesmente agradecer por vocês acreditarem na nossa cidade. Um comércio há mais de 30 anos, lutando, a gente viu suas dificuldades de ter fechado o primeiro bar, mas não desistiu e hoje eu acho que é conhecido a cidade inteira. Quem não conhece aquele salgadinho, hein? Então, em primeiro lugar, que Deus te abençoe muito e obrigado por aceitar essa humilde homenagem a você, Sueli. Muito obrigado, do meu coração, obrigado mesmo, te agradeço, tá? Muito obrigado. É. Tá bom?
pode deixar, Sueli. E minha mãe falou. Por nada, que é isso. Rose. Rose, vamos pegar aqui. Rose, eu acho que, eu disse para a Sueli, e acima de tudo é a amizade. Eu acho que de você não preciso falar nada. Desde pequenininho, você conhece a gente, sabe da nossa história. É um orgulho estar aqui e poder estar fazendo essa homenagem para você, minha amiga. Eu queria, né? Igual eu falei, até seguro, para não chorar um pouquinho. A Rose é amiga da minha irmã, infelizmente, ela não pode estar aqui, né? É verdade. Mas, assim, que Deus sabe o que faz e obrigado por ter aceitado essa homenagem. De coração, viu? Você merece. Obrigado por acreditar na nossa cidade, Rose. Eu só queria agradecer a todos vocês, a todos os vereadores, e principalmente você, Edu, por essa homenagem que foi muito emocionante para mim, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Obrigado. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, declaro encerrada a presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, prevista para o dia 23 de maio. Muito obrigado a todos.